conhecendo um pouco mais sobre Tomoko Ota. Este é um trabalho desenvolvido pelos licenciandos em Ciências Biológicas, Fernanda Seabra e Rivaldo Oliveira, da Universidade Federal de Sergipe. Olá, pessoal! Vocês já ouviram falar a respeito de uma teoria chamada Teoria Quase Neutra da Evolução? Teoria o quê? Quase neutra da evolução? Não. Pois é, essa teoria foi desenvolvida por uma autoridade mundial em genética de populações, sendo a primeira pesquisadora japonesa a ser nomeada membro estrangeiro da Academia Americana de Artes e Ciências. Estamos nos referindo a Tomoko Ota, uma geneticista japonesa com grandes contribuições na genética e evolução. Segundo Tomoko, a genética populacional é uma disciplina muito teórica que examina os princípios que explicam a diversidade em uma população biológica. Vamos conhecê-lo um pouco mais. Tomoko nasceu em 7 de setembro de 1933, em uma cidade chamada Miyoshi, localizada no centro da província de Aichi, no Japão. Filha de Mamoru Yatsu Arada, Tomoko foi casada com Yasuo Ota num período entre 1960 a 1972. E do seu relacionamento tiveram um filho, Yayoi Suzuki Ota. Ota se formou no Departamento de Agricultura da Universidade de Tóquio em 1956. Após se formar, foi contratada pelo Instituto Kiara, de Pesquisa Biológica, onde seu trabalho se concentrou na área de citogenética. Em 1962, teve uma oportunidade oferecida pelo Instituto para estudar no exterior, onde ingressou no programa de doutorado da Carolina do Norte nos Estados Unidos. Já em 1966, obteve seu PhD na mesma instituição, onde só pôde permanecer nos Estados Unidos até concluir o seu doutorado. De volta ao Japão, conheceu o Dr. Moto Kimura, do Instituto Nacional de Genética em Mishima, e perguntou se poderia fazer uma pesquisa em seu laboratório, simplesmente porque ele era o único geneticista teórico da população. Depois de trabalhar na teoria neutra da evolução com seu mentor Kimura, ela, em suas pesquisas, se convenceu de que as mutações quase neutras apresentavam um papel importante no processo evolutivo. Ota, em uma entrevista publicada por Elsevier, Inc., em 2012, conta como iniciou seus trabalhos com o Dr. Kimura. No começo, ele estava cético em deixar eu fazer pesquisa em seu campo, mas ele finalmente me aceitou como bolsista de pós-doutorado. Kimura era um típico homem japonês de sua época que considerava as atividades científicas das mulheres insignificantes. Assim, em 1973, Ota apresentou seu primeiro grande trabalho intitulado Substituições Mutantes Levemente Deletérias na Evolução. Essa teoria foi uma expansão da teoria neutra de Kimura, que Ota chamou de teoria quase neutra. E o que se refere a essa tal teoria quase neutra? Então, segundo Ota, a teoria quase neutra pode ser resumida da seguinte forma: tanto a deriva genética como a seleção influencia o comportamento de mutações fracamente selecionadas. A deriva predomina em populações pequenas e a seleção em populações grandes. A maioria das novas mutações é deletéria, e a maioria das mutações de efeito pequeno deve ser muito fracamente deletérias. A seleção contra essas mutações em populações grandes, mas se comportam como neutras em populações pequenas. Tomoko Ota recebeu várias honras, incluindo a afiliação estrangeira à Academia Nacional de Ciência nos Estados Unidos, e se tornou pessoa de mérito cultural no Japão. Atualmente, Ota, aos 84 anos, se encontra aposentada, ministrando palestras nas comunidades científicas. Está mais interessada na regulação da interação gênica e sua mente parece cheia de pesquisas e assuntos relacionados. Em seu tempo livre, lê ficção científica e romances e gosta de caminhar e ouvir música. Assim, finalizamos com uma mensagem de Ota para os futuros cientistas.
A genética está agora em um estágio muito interessante. Há tantas perguntas e tanta essa maneira de testar para encontrar respostas. A intuição é muito importante para tratar de questões. Cultive sua própria sensibilidade e busque suas pesquisas e trabalhe com confiança.